Após discussão com a esposa, um homem teve o corpo incendiado e morreu em Paissandu, no noroeste do Paraná. A polícia militar informou que foi acionada para comparecer no Hospital São José de Paissandu após um casal ter dado entrada na unidade apresentando queimaduras. O caso mais grave era do homem. Já a mulher apresentava ferimentos nos braços. Após os policiais ouvirem algumas testemunhas, surgiu a informação de que a vítima teria tido uma discussão com a companheira por causa de um aparelho celular. Durante a briga, ele teve o corpo incendiado com álcool de posto. Ele foi transferido para o Hospital Universitário Regional de Maringá, com queimaduras que atingiram 86% do corpo, de acordo com os médicos. Ele foi identificado como Márcio da Silva Oliveira, de 45 anos, que acabou não resistindo na manhã desta quinta-feira, 21. As circunstâncias do ocorrido estão sendo investigadas pela Polícia Civil.